Meus amigos e minhas amigas, aqui é o deputado federal Zé Silva, presidente do Solidariedade Minas Gerais. Eu já tenho uma caminhada de trabalho e resultados em todos os municípios do estado. Enquanto fui presidente da EMATER, secretário de Estado do Trabalho, secretário de Estado de Agricultura e como deputado federal. Agora é a hora e a vez da mudança em Nanuque. Por isso eu peço seu apoio, me ajudando a eleger para vereadora Edna Regis, com o número 77222. Para prefeito, vote Zé Martins e vice Brito da Farmácia, com o número 10. Vote 10, vote mudança. Solidariedade, a gente muda o Brasil.